possamos nos encontrar o mais breve possível. Estão lavando bem as mãos? Estão ficando em casa? Muito bem, combinemos assim. Você fica aí assistindo aula em casa, que nós que fazemos a Secretaria de Educação de Caruaru, ficamos aqui preparando tudo com muito amor e carinho para que você aprenda cada dia mais, mesmo que à distância. Eu sou a professora Mauricéia e a nossa aula de hoje é matemática. Iremos fazer a correção do primeiro bloco de atividades da nossa apostila. Iremos ver sistema de numeração decimal, leitura, escrita, comparação e ordenação de números naturais de até 5 ordens. Veremos também reta numérica e propriedades das operações para o desenvolvimento de diferentes estratégias de cálculos com números naturais. Atividade 1. A casa de João, indicada pela letra J, fica na mesma rua que a sua escola, indicada pela letra E. A representação ao lado mostra a distância entre as casas em metros. Observem que na representação as casas estão indicadas por um número. O enunciado nos diz que essa distância é em metros. Então aqui nós observamos que há uma ordem crescente. A sequência ali está crescendo de 5 em 5. Observe que a reta numérica, além de apresentar números, também aparecem duas letras. Quais serão os números escondidos por essas letras? Vamos observar aqui. Aqui nós temos a representação da casa de João em uma reta numérica. E as casas estão marcadas por números. Então, aqui nós temos 0, 5. Se nós vimos que essa ordem está crescendo de 5 em 5, qual será o número que está escondido pela letra J? Oi? Alguém falou 10? Exatamente! Muito bem! A letra J está escondendo o número 10. Logo em seguida, 15 mais 5, 20 mais 5, 25. Isso mesmo, a letra E está escondendo o número 25. O número que a letra J está escondendo é o número 10 e a letra E está escondendo o número 25. Letra B. A sua escola também fica na mesma rua que você mora? Se não fica, descreva em seu caderno o caminho que você faz até chegar à escola. Essa resposta é pessoal, porque cada pessoa mora em uma localidade. Faça aí em seu caderno o percurso que você faz da sua escola, da sua casa até a sua escola. Vamos à letra C? Letra C. Agora responda em seu caderno. Qual a distância entre a casa de João e a escola? Você falou 25? Não, não são 25 metros. Vamos analisar a questão? Observe que a casa de João não está no número 0, e sim no número 10. Então, nós temos que observar quantos metros há entre 10 e 25. Nós vimos que as casas têm uma distância de 5 em 5 metros. Portanto, nós temos do 10 ao 15, 5 metros, do 15 ao 20, mais 5 metros, e do 20 ao 25, mais 5 metros. Quantos metros são entre a casa de João e a escola? Quantos? Exatamente, 15 metros. A distância entre a casa de João e a escola é de 15 metros. Atividade 2. O ônibus é um meio de transporte muito importante. Ele tem a capacidade de levar muitas pessoas ao mesmo tempo. E por isso, ele é também chamado de transporte coletivo. É muito importante preservar o ônibus. Ele é de todos nós. Observe as figuras ao lado. São desenhos que encontramos no interior dos ônibus, indicando a quantidade de pessoas que podem sentar e a quantidade de pessoas que o ônibus pode transportar em pé. Registre em seu caderno. Você utiliza o ônibus com frequência? Sim? Muito bem, então escreva aí. Se você não utiliza, mora pertinho da escola, escreva aí que não utiliza. Letra B. Onde você mora? Este meio de transporte é de fácil acesso? Sim? Então registra aí. De acordo com a figura, qual a quantidade de pessoas
que este ônibus pode transportar em pé. Como vimos, em pé, esse ônibus pode transportar 38 pessoas e sentados, 49 pessoas. Essa foi muito fácil, não foi? Letra D. E qual é a quantidade máxima de pessoas permitidas que esse ônibus pode transportar? Para fazer essa aqui, nós vamos precisar realizar uma operação. Quem sabe me dizer qual é a operação que nós vamos precisar fazer para resolver esse probleminha? Oi? Você disse uma continha demais? Exatamente! E como é o nome dessa continha demais? Adição! Isso mesmo! Vamos ver como é que ela vai ficar? Na primeira parcela, nós temos o número que indica os passageiros sentados. Na segunda parcela, nós temos o número que indica os passageiros em pé. E aqui, nós temos o total de 87 passageiros, porque aí nós juntamos o número de passageiros que podem ir sentados com o número de passageiros que podem ir em pé. E essa foto, você já viu? Você conhece esse homem? Não? Então vamos conhecer um pouquinho sobre ele. Santos Dumont, 1873-1932. Inventor brasileiro, ficou conhecido como pai da aviação por ter projetado, criado e voado em um dos primeiros balões dirigíveis movido a gasolina. No dia 23 de outubro de 1906, ele executou em Paris o primeiro voo em um aparelho mais pesado que o ar, o 14 bis. A aeronave atingiu uma altura de 60 metros. Foi uma façanha para a época. A partir do texto lido, responda as questões no seu caderno. Escreva os números que aparecem no texto em ordem crescente. Aqui nós vamos precisar observar quais os números que tem no texto e escrevê-los em ordem crescente. Qual é a ordem crescente? É do maior para o menor ou do menor para o maior? Muito bem, exatamente. A ordem crescente é do menor para o maior. Então vamos verificar no texto quais são os números que aparecem? Então aqui nós temos 1873, 1932, temos 23, 1906, 14 e 60. Vamos colocá-los agora na ordem crescente? Qual é o número que vem primeiro? Qual é o menor número desses que aparecem aí no texto? Qual? Exatamente, o 14. E depois do 14, nos números que temos aí, qual é o que vem em seguida? O número 23, exatamente. Logo depois, 60. Agora complicou. Quem é que vem antes? 1873, 1932 ou 1906? Qual desses três é o menor? Vamos analisar direitinho. 1873 é o menor desses três números, então ele é o próximo da sequência. E logo depois, 1906 ou 1932? Pensa aí, qual é o menor? 1906 ou 1932? Muito bem, exatamente, 1906. E por fim, nós teremos 1932. Letra B. De acordo com o texto, em que ano Santos Dumont nasceu e em que ano ele morreu? Como vimos, ele nasceu em 1873 e morreu em 1932. Essa foi fácil, não foi? Foi apenas olhar no texto que lá já estava a resposta. Vamos continuar? Letra C. Retire do texto os números que representam a ordem das unidades de milhar. Vamos analisar aqui quais desses números que aparecem no texto representam a ordem das unidades de milhar. 14 representa? Não. No 14 nós temos a unidade e a dezena. E o 23 representa? Também não. O 23 nós temos apenas unidade e dezena. O mesmo acontece com 60, que tem apenas unidade e dezena. Já 1873 é diferente. Ele apresenta a ordem das unidades de milhar, assim como 1906 e 1932. Então, no texto, esses três números representam a ordem das unidades de milhar. Vamos conferir? Fizeram certinho?
Parabéns. Letra D. Ainda de acordo com o texto, quantos anos Santos Dumont viveu? Para resolver este probleminha, nós vamos precisar fazer uma subtração. Aí nós teremos um resultado. O ano em que Santos Dumont faleceu e vamos subtrair do ano que ele nasceu. Então nós teremos um resultado. Santos Dumont viveu 59 anos. Vamos conferir? Exatamente. Santos Dumont viveu 59 anos. Para fazer esse cálculo, nós precisamos fazer uma subtração. Atividade 4. Marcos gostou tanto de participar da festa de São João que pesquisou quantas pessoas participaram deste evento. Veja o que ele encontrou. Vamos ver o resultado da pesquisa de Marcos? São João 2019 de Caruaru. Mais de 3 milhões de pessoas passaram pela festa. Veja o balanço. A notícia relata que mais de 3 milhões de pessoas passaram pela festa de São João em Caruaru no ano de 2019. Em seu caderno, responda. Escreva por extenso 2019. Essa é fácil. Você vai apenas escrever como a gente lê. Escrever o nome, 2019. Facinho essa, não é? Vejam aí se vocês fizeram certinho. 2019. Tenho certeza que vocês acertaram. Letra B. Represente 3 milhões em número. A letra A, nós tivemos que escrever por extenso. Na letra B, nós vamos representar o número 3 milhões em número. Vamos ver como fica? Aí nós temos a representação de 3 milhões em número. Vamos à letra C? Esta notícia foi no ano de 2019. Escreva em seu caderno o valor posicional do 2 e do 1. Para essa atividade, nós vamos usar o quadro Valor de Lugar. Na unidade, nós teremos o número 9. Na ordem da dezena, nós teremos 1. Na centena, nós teremos 0. E na milhar, nós teremos 2. Agora, nós vamos analisar quanto o algarismo 1 e o algarismo 2 valem de acordo com a sua posição. Se o 1 está na ordem da dezena, ele vale 10. Exatamente. Vamos analisar agora o número 2. Em que ordem o número 2 está? Isso mesmo, na ordem da unidade de milhar. Portanto, ele vale 2.000. Por hoje é só. A nossa aula termina aqui. Espero que você tenha gostado e que tenha aprendido. Até a nossa próxima aula. E lembrem do nosso combinado. Fiquem em casa, fazendo as atividades e se cuidando. Até a próxima!